Pessoal, daqui é o Martinez para mais um vídeo. Bem, pessoal, vizinhos, hoje vou fazer aqui Edge of Mythology, não é? E claro que vai ser também Metal. Portanto, bora lá então aqui continuar. No último episódio, pessoal, a gente destruiu aqui, digamos assim, o templo. Estava aqui, né? Depois eu estive a explorar isto e encontrei aqui outro centro da cidade. Construí, né? O que é que acontece? Mais tropas para mim, claro. Oh, quantas mais, melhor. Ainda fomos destruir aqui um acampamento dos inimigos que vinham cá fora e depois descobrimos aqui que, pronto, é a última parte das muralhas e essas coisas. Portanto, bora lá atacar isto. Não, Matinas, não devias ter atacado por este lado, devias ter ido atacar por o outro. Ok. Campo aberto. Agora, ataca aqui estes meninos. Atraus. Yau. Something. Bora, ataca este lado, ataca este lado aqui. Este lado aqui está em defesa. Não está aqui nada, está aqui. Atraus. Atraus. Tá, está gravando. Tá, esse é que se quer. Cuidado com as costas, que os meninos podem aparecer pelas costas. Till o resto slag. Até agora não está aparecendo ninguém. Estou a achar isto muito estranho. Não está aparecendo ninguém. Mas olha que o templo é ali, Matinho. Vais ter que limpar aqui muita coisa antes de chegares ao templo. Só naquela. Bora. Estás pelas traseiras. Isso é bom, entrar pelas traseiras. Yau, till orreste slag. Atraus. Estou aqui junto da cidade. Bora. Já limparam um gajo. Agora constrói. Ai não. Quer é um centro da cidade para mim que quer mais tropas. Bora. Yau. Yau. Atraus. Vamos destruir isto tudo que eu não gosto de ter aqui nada dos outros. Yau. Til orreste slag. Yau. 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 Til orreste slag. Til orreste slag. Yau. Atraus. Yau. Atraus. Til orreste slag. Quais homens que tem aqui? Temos estes. Ferer thar. Andas para aqui. Temos aqui também estes dois. Andas para aqui. Mais. O que é que a gente tem mais aqui? Yau. Temos estes. Mandas para aqui também. E mais ninguém, né? Mais ninguém. Isto não dá para evoluir. Portanto, é isto. Porra. Ferer thar. Til orreste slag.
Já, já, ég vil, tilbúin, já, til orustu slag. Ó, oh, Martínez, sei tudo. Isto tem que ficar tudo, tudo destruído, só tudo. Atraus. Isso, isso, continua, continua destruindo. Vai embora. Mostra aqui o portão. Yau. Dar a volta. Atraus. Mais reforços, é bom. Yau. Ferir thar. Yau. Ei, então onde é que aquele gajo apareceu? Ég vil. Yau. The fuck? O que eu estou a fazer? Estou a ficar aí. Something. Quase ia guardar isso. Nossa senhora. Atraus. Fazer aqui isto para atacar, bora. Como é que aquele gajo pode parar? Nossa senhora. Yau. Yau. Atraus. Taca isto, bora. Atraus. Já está, GG. Pronto, é assim, um GGzinho, não é? Ah, pois é. Bem, bora lá ver então o que é que vai aqui acontecer, não é? Aqui com este gajo aqui dos nórdicos e essas coisas todas, bora lá. We'll have to find another way through. We are being watched. Where? Wait here. What do you think, Itri? We're running out of time. What choice do we have? What do you think they'll want? What are you little men doing up here? Ah! Oh, your help. We need your help. Then come out of the shadows and speak with us. Our forge has been invaded by giants. We need your army to drive them out. I'm sorry, we don't have time to help you right now. Wait, can you reach Midgard from your forge? Of course! Our forge is deep under the mountains and our mines go all the way through. You'll help us then? If you deliver us into Midgard. Excellent! Come, the mine entrance is this way. Então os gajos queriam só ajuda, ok. Enquanto no sentimento e construção da cidade. Tá-se bem, bora lá então ajudar os homenzinhos, pá. Bora lá então. Estamos a querer uma ajuda, pá. Então bora lá, a gente já construiu a nossa base nossa base nesta área. Bora, construam isto, acho que bora. Melhor que este gajo está a destruir isto para aqui, pá, sai daqui. These ugly things throw rocks. Chatos, pá. Chatos do caraças, pá. Por que é que estão aqui a destruir isto? Ai, que eu estou-me a passar com estes meninos. Ai, estou nada, estou a brincar. Então, já os matei. O que é isto, mano? Gigantes com o poder da nascente milagroso. Ah! Yervil, Samvict! Até agora! Ei, ó puto, o que é isto, Zé? Mata os gigantes e trolls para a forja da nascente. Ai!
Está bonito isto, está. Então, mas o que é que se passa para aqui, pá? Que não percebo nada disto, pá. Olha, olha, olha. Então, mas espera lá. Não, mates isso, pá. Temos aqui uma entrada. Nice. Uma entradazinha aqui. Quer dizer, isto deve dar a volta, então. Isto é água, dá para construir aqui para a cena dos peixes. Vamos ao rei do urso, pá. Vai-te embora. Ok. Vamos procurar aqui por este lado. O que é que há aqui para este lado? Ah, aqui não estou a gostar nada disto. Não estou, não. Samvict. Temos que explorar a área. Agora lá aqui explorar este lado, então. Samvict. Vamos outra entrada, quase que aposto. Yerville. Uhum. Yerville. Pelo que está a aparecer aqui é outra entrada. Yerville. Yerville. O que é que há por aqui? Olha, nice. Ah, não dá mais. Yau. Ah, merda do gigante, pá. Se eu não tenho pulseira. A rei do gigante. Outro centro da cidade. Tá bom. Gosto disto. Esta entrada está bloqueada. Ok. Está bloqueada ali. Portanto, não dá para ir por ali. Nice, ok, tá bom, pronto. É isso que eu queria saber, como é que era, como é que um gajo entrava para ali. Aqui está alguém a proteger aqui? Não. Eu vi logo que isto era uma entrada aqui para o meu gruto. Esta logo fica aqui para dentro. O meu gigante. Merda. Diz-me que isto vai dar aquele lado. Vai. Temos aqui. Mais um gigante. Vai dar este lado. Ok, pronto. Já limpamos aqui esta área, o que a gente queria. Anda para aqui então, Matinas. Vamos começar aqui a construir, olha. Mostrei aqui isto. Carroça de bois. Skipan? Sart. Tilbuin. Tilbuin? Ah, merda, pá. Timbursveit. Hver er það? Timbursveit. Hver er það? Timbursveit. Tusen veis. Já. Ég vil. Ah, hér er. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samvikt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Tira o gajo daqui. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Etimas, volume, processo, esto, prostaria. Já vamos ficar a tomar conta disto, enquanto a gente vai aqui explorar as grutas. Vá, nós, vocês têm que trabalhar aí. Skipan, Yerville. Está cheio, né? Pois. Gerefer. Vai lá aqui explorar a gruta, então. Tenho que chegar aqui. Fónix, são calhões do que os meus. Ak, Yerefer. Taiyu. Atiu. Merda. Ia Atiu. Ia Atiu. Ia Atiu. Porra, o que é isto? Cobras do Mario, caralho.
Ia at you. Ia at you. U-I-R. Irefer. Merda, estava à espera disto. Irefer. In wedge. Get U-I-R. Tie you. Lucky. Tie you. In wedge you. Caraças. Bora para aqui para fora, rápido, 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 rápido. In edge direct, here if air. No peixe de lado. Tenho que andar aqui aos saltinhos, ao caraço, quase da merda do Sonic. Que um gigante. Sou só um. Não, era só um. Ia at you. Ia at you. Os teus caminhos todos bloqueados, estes gajos. Ia at you. Ia at you. Ia at you. Ia at you. At you. Ia at you. U e r. Irefer. Irefer. At you. Ia at you. Here, fair. Tie you. At you. Here, at you. Here, at you. Here, at you. Ir, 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 venham-se embora, Zé. Venham-se embora. Oh, Jesus, que esqueci o mundo. U-I-R. At you. At you. At you. Ia at you. Fospa! Tie you. Nessa. Merda, os cabrões vêm atrás. At you. In wedge. Irefer. U-I-R. Irefer. Irefer. Pô, nem se eles vêm atrás, mas isto assim não dá mal assim muito jeito, não. Tilbuen, you're been. É o ouro. É isto. Skip hann. Skip over, Matías. Grjótsveitn. Tilbúinn, grjótsveitn. Tilbúinn, já. Tilbúinn, timbursveitn. Hver er þar? Vou estar aqui a jogar offline, vou estar, digamos, a consistir, digamos assim, a nossa comida, a nossa madeira, o nosso ouro, as nossas defesas,
Isso tudo vocês já sabem, né? Pronto, depois quando tiver mesmo aqui, para vir já aqui para a forja para a forja dos anões. Então depois volto a gravar outra vez, ok, pessoal? Bem, ficar por aqui, pessoal. Espero que tenham gostado. Para todos e tchau! Tchau!